nada, não é? Qual é? Você era legal! Cadê o seu senso de imaginação? Gwen, apelar pra imaginação não vai funcionar com o Ben. Mas eu sei como atrair ele. Pudim de pradaria? Pudim de pradaria tem cheiro gostoso. Pudim de pradaria é delicioso. É saudável, não tem glutamato. Monossódico. Pudim de pradaria, natural. Trégua de pudim? Com certeza! Tão doce e saboroso. Hã? Oi! Esse cheiro é... Sim, pudim de pradaria. Seu desejo é uma ordem. Ei, quem trancou a porta? Ah, foi o velho falso aqui. Olha, acha esse cara engraçado? Ah, temos muito trabalho pela frente.